Fala, meu povo! Pois é, eu tive que subir esse vídeo agora, bem rapidinho. Tô até gravando do celular aqui, não preparei nada, porque eu não tinha visto esse vídeo. Aconteceu dia 5 de outubro e me enviaram dizendo que foi no Canadá. Aí eu fui pesquisar. Foi no Canadá ou foi nos Estados Unidos? Foi nos Estados Unidos, próximo a Nova York, em Long Island. Ok? Então aconteceu lá isso aí, mas claro que isso também é bem possível de acontecer no Canadá. Então você que está planejando aí abrir o seu negócio no Canadá ou nos Estados Unidos, viu como não é tão seguro? Você quer sair do Brasil por causa da insegurança? Mas olha aí, Canadá ou Estados Unidos, olha o que pode invadir o teu estabelecimento. Tá, galera, a legenda aí eu botei o nome em inglês, porque esse nome em português aí fica meio complicado. Hoje em dia os nervos estão aflorados, o pessoal pode achar que tá falando bobagem. Tá, então eu botei o nome do animal em inglês, porque em português é meio complicado esse nome aí pra nós. E seguinte, final de semana agora sai um vídeo super especial aqui no canal, porque eu vou dar a oportunidade de pessoas que me assistem trabalharem comigo ganhando comissão de vendas, beleza? Então, se você está interessado, por favor, assista esse filme no final de semana que vai ser bem legal para você, tá? Se você não é inscrito, se inscreva aí, porque você não pode perder esse vídeo no final de semana, um dos principais vídeos aqui deste canal, beleza? A gente se vê na próxima, se cuide e um abraço.